Salve, salve, quebrada! Aqui quem fala é Preta, do canal Preta Araújo. E eu sei que, assim como eu, muitas outras pessoas têm dúvidas referente ao Covid-19 e também à vacinação em si. Então hoje eu vim fazer umas perguntas para o Dr. Rômulo Neres. Doutor, me ajuda! Por que que existem duas doses da vacinação? Por que que cada tipo delas tem um intervalo diferente? E existe algum problema em atrasar a segunda dose? Opa, então vamos lá. Essas perguntas são excelentes. A maioria das vacinas que a gente tem no Brasil são vacinas de duas doses. Dentre elas, a gente pode citar até o momento a Coronavac, a gente pode citar a vacina de Oxford, AstraZeneca, a vacina da Pfizer. A gente tem também uma vacina que é de uma dose, que já está aprovada para uso no Brasil, que é a vacina da Johnson, que é uma vacina que, enfim, só precisa comparecer para receber uma única vez. Falando sobre as vacinas de duas doses, muita gente pergunta: ah, se a vacina funciona, por que eu tenho que tomar duas vezes? Por que eu tenho que ser vacinado com intervalo de tempo X? E a ideia aqui é que as vacinas elas foram pesquisadas, elas foram desenhadas, estudadas pelos cientistas exatamente nesse formato. Isso não significa que as vacinas não funcionem, não precisem de outras doses, que a gente não vai precisar tomar mais vacinas no futuro, ou que só uma vacina não proteja a gente. Pelo contrário, a gente até sabe que uma única dose, mesmo das vacinas que requerem duas doses, já confere algum grau de proteção. Mas para a gente ter o máximo de eficácia, o máximo de proteção possível contra a Covid para essas vacinas, a gente precisa sim tomar as duas doses. O principal ponto aqui é que não é porque a vacina atrasou, demorou um pouco para chegar a segunda dose, que ela perdeu a eficácia, que ela não serve mais de nada, que você vai ter que se vacinar com duas doses de novo. Caso a sua segunda dose esteja atrasada, procure uma unidade de saúde imediatamente, procure confirmação do recebimento de novas doses, doses da mesma fabricante que você recebeu a primeira dose, isso é extremamente importante também, para que você consiga se vacinar. Nesse momento da pandemia no país, as vacinas são a nossa melhor esperança para controlar o número de casos e óbitos e assim conseguir terminar com tudo isso. Muito obrigada, doutor! E se você achou esse vídeo interessante, compartilha com quem você ama e tem aqui embaixo também uma playlist esclarecendo várias outras dúvidas sobre Covid-19. Chega de fake news, hein, gente?